The Mac 10 submachine gun, lightweight, agile, deadly. Do it like, grab, do it like, Turn it up to 11 with the new blueprint. Oh, bodacious. <laughs> Salve rapaziada, tudo bom com vocês? Oficial aí galera, quando chega o passe de batalha e o reset da Ranked, afinal a gente não vê a hora de quando chega né? eu vou mostrar agora para vocês oficial. Muita gente tá em dúvida se vai chegar hoje, vai chegar amanhã, quando é que chega o passe né? Então já vou mostrar aqui pra vocês e quem puder compartilha aí com os amigos. E lembrando tá galera que esse teaser que saiu agora oficial tá da Activision é da Mac 10 que a gente já tinha visto a especificação, né, que agora aparece no jogo, na atualização, e a Mac 10 lendária, né? Que a gente tem também aí, ó, dá para ver a Mac 10 lendária, que eu achei bem legal esse efeito. tá bem show de bola ela, né, galera? Agora, a respeito aí de quando chega o passe de batalha, é o seguinte, oficialmente, tá, galera? Tá bem aqui, ó. Pequeno, mas poderoso, a nova SMG Mac 10. Fará sua estreia no COD Mobile, né? Aí no passe de batalha, né? Que será lançado amanhã às 5 Ou seja, o passe de batalha chega amanhã, 9 horas da noite, pro Global. Pô, Zica, mas será que é amanhã mesmo? Não é hoje, não? Pior que não, galera. Oficialmente, realmente, é amanhã. Porque quando você entra no jogo, depois vocês podem dar uma olhada. Falta dois dias pro passe de batalha. E como chega um dia antes no Global, né? Então realmente o passe chega amanhã. Hoje é bem difícil, tá, galera? A gente pode até entrar às nove da noite, né? Mas como a gente viu no jogo que falta dois dias e eles falaram oficial amanhã, então realmente eu acredito que o passe seja amanhã, oficialmente mesmo. E galera, eu achei bem legal o passe de batalha, curti bastante. O que eu mais gostei nesse passe foi o Gunzo. Cara, o Gunzo tá. Meu, parece de roleta. E eu gostei muito da HBR3. A Mac 10 tá engraçada, né? De banana. Mas o que eu mais gostei foi o Gunzo e a HBR3. O resto também tá muito da hora, tá muito legal. É um passe que faz tempo que a gente não vê assim, né? Porque tantos personagens tá bem da hora, quanto a questão também aí das skins de arma, né, galera? Então os caras. Realmente caprichou dos dois lados. Personagem e skin de arma. Aqui, né, a gente tem aí os personagens. O Gore a Park, né. A gente tem ali, né, o Guns e tudo mais. E o legal, galera, é que o passe chega amanhã, tá? Como vocês viram oficialmente aí. Eu até queria que fosse hoje, não vou mentir, né. Seria bem legal chegar hoje pra gente. Mas como a gente viu oficialmente, provavelmente... É amanhã mesmo, né, galera? Porque falou amanhã e tá dois dias no jogo, realmente deve ser amanhã mesmo. Deixa no comentário aí como tá o hype de vocês pro passe. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. E como eu falei, a gente pode dar uma entrada no jogo hoje, porque vai que chega alguma coisa. Mas oficialmente eles falam amanhã e no jogo tá dois dias para chegar o passe. Então, como chega um dia antes no global, né? Então acho que é amanhã é dia 30 mesmo. Ótimo dia para todo mundo, tamo junto e quem puder compartilha com os amigos aí pra dar aquela força, galera. É nóis.